Desce devagar aí, pô. Descida mais ruim tem. Puxa o pé de mão. Aqui não pode embalar não, sabe, Elisa? Tem que descer com o freio de mão travado, puxado. Não solta o freio. Pode não, você só tá para longe. Tenha calma, meu amor, vai dar tudo certo. Descida inclinada. Antes agora já tinha começado. Ui! Vê como pra descer não é muito fácil? Não, vai ser mais melhor ali, se não mar. Tem uns calçados bons. Ui! Ixi! Essas pedrinhas, tem cuidado nessas pedrinhas que deslizam. Oi. Essa parte aqui é ruim.